Agora nós estamos fazendo um Cooper agora, fazendo uma física. Não é fácil. Estamos subindo a escada que dá acesso ao rio aqui embaixo, mas nós estamos subindo, né? Olha a gurizada faceira. O Noob também dá faceira, tá louco? Tá louco pra Pra tomar voltar banho pra água. E nós já temos quase mortos cansados. Senhor, não estamos nem na metade. É isso aí, faz parte Da emoção. da natureza. A gente não tá muito Preservado, acostumado, né? nego? Ninguém desmata nada aqui. Vai, vai. Essa escada já faz anos que tem. Ai, olha o pessoal acampado. Tá fazendo fogo já parece. Já estão querendo assar carne. Já estão botando fogo já. Olha lá, ó. Quer ver? A fumaça. Verdade. Isso que hora é agora? 9. 9 horas, o pessoal já tá lascando fogo. Faz Por que parte. tu não pega o Noob em vez do Gu? Porque o Gu... É que a gente ficou uma outra vez, né? Sim. Dá pra fazer aqui também, ó. Show de bola aqui também. Mostra ali, churrasqueira, pia. Tem tempo pra jogar bola. A pracinha pras crianças. Estacionamento. Vai lá andar de balanço, Gustavo. Um pouco me dá aqui o Snoopy. Não dá. Espera, cuida pros lados, vê se não tá. O Vitor Olha lá, já ó. tá com o graveto Estão na mão. preparando pra ir pro rafting. Olha só. Os ônibus prontos pra ir pra água. Muito bom. Quem não quiser acampar ali tem um hotelzinho ali. E dá pra passar o dia também, né? Quem dormir tem também. O pessoal prefere acampar, ó. Tem bastante gente acampando. A gente também prefere vir assim e ficar no mato. Mostra lá as crianças ali de balanço. Mostra lá o palco, ó, onde eles fazem show, às vezes, apresentação. Lá em cima se desce de rapel, ó. Mostra aquela torre. Eles descem lá pra baixo. Não, vai andar, tá bom. Mas vamos lá pro nosso lugar. O pessoal tá tudo aí, ó. Eu não consigo parar, mano. Não consigo parar. Vai parando devagarinho. Para aqui, é muito alto esse balão. Vai devagar. Senta. Tá, então senta. Olha só que legal aí. Ah, então senta. O morro, Ah, senta. a natureza. Não, nós vamos lá pro nosso lugar. Vem pra cá que aquele chão vai cair. Vitor? Tô proibido de vir, não vai mais vir. Olha só quem não quer dormir em barraca. Nossa, pai, falou que o Gustavo é molhado pra correr. Não, olha só, tá Peguei. Tá, eu falei. Tem restaurante, pousada. Deixa eu segurar. Não, vai brincar.
Quem gostou aí, curte, compartilha no canal aí, ó, se inscreve aí, dá um like. Fernando Pesca e Aventuras Lima. Ali o pessoal já tá vindo e chegando, ó. Logo, logo tá cheio. Né, Nup? O Nup tá se divertindo hoje, tá parceiro. Tá louco pra se entrar na água. Olha só o nosso cantinho aqui. Nossa acampadinha. Acampadinha. Logo vai ser um churrasco. As gurizadas estão tudo juntando graveto já ali, ó. Olha só. Também logo fazer o churrasco. Olha só. Snoopy. Aqui, ó. Quietinho lá. Vamos fazer um chimarrão, né, Leandro? Não tiremos nada, ele tá vazio, mas tá ali. Logo vou tirar e vou mostrar. Mãe, Deixa aí, deixa aí. eu coloquei os pau que eu peguei lá. Mãe, Deixa aí o churrasco. Hugo, tu tá... Mãe, todos os meus...